Eu virava pro Sudoku, Sudoku, não entendo nada que você fala. Ele virou, também não entendo nada que você fala. Porque eu realmente não entendo nada que eu falo. E eu não entendo nada que eu falo também por causa do meu sotaque. Que dia que você vai largar do rap e começa a cantar sertanejo? Vou começar a cantar sertanejo, vai eu e ele. Entendeu? Marília Mendonça já ligou no zap. E não tá mais fechado que os comércios hoje em dia. Entendi nada que você falou. Pô, tem ele zoando o Sidoca, mano. Não, mas o Sidoca, na música dele também tem música dele que não dá pra entender porra nenhuma que ele tá falando. Nem ele.